Todos os dias cresce o número de sepulturas no parque junto ao cemitério do Calvário em ushhorod no oeste da Ucrânia. Nos últimos dois anos e meio, este lugar tornou-se local de homenagem aos combatentes da Transcarpátia, região vizinha da Hungria, Eslováquia e Roménia, mortos na Guerra da Ucrânia. A 43 éves Az utóbbi időszakban szinte minden napra jutott egy gyászszertartás, a bújdosó katonaköteles férfiaknak pedig egyetlen bűnük van, hogy nem szeretnének ide kerülni. Nos primeiros dias da guerra muitos fugiram para a Hungria, outros não quiseram deixar as vidas para trás. Dois homens húngaro-ucranianos que se escondem do recrutamento falaram à Euronews sob condição de anonimato sobre o impacto que esta decisão teve neles. Amikor lehet megyünk, ha nem lehet, akkor otthon maradunk.

nézi, ne legyen sehol. A rendőrség vagy a katonaság, de általában a katonaság az a rendőrökkel van. Így kerülünk a munkába. És ha lát? Hát akkor meg menjünk, már a két lát. Úgy mondom, hogy van. Neki a bokrosnak vagy ki merre, elkerülni. Peter está agora reformado, por isso não tem nada a temer. No entanto, se outros forem apanhados pelos recrutadores, têm duas opções: pagar ou lutar. Para os homens da etnia húngara desta região, a aparição de um carro de polícia é sempre motivo de nervosismo.